mas tivemos aqui uma visita agradável no Off-Road Camp Yama. Tivemos os da Iron Butt Rider, que é um projeto que vai ter início agora em março, que é uma viagem de um pai e de um filho com uma Yama Tenere T7. Vão dar a volta ao mundo e é um prazer grande para nós poder fazer parte desse projeto. E nesta visita que fizeram aqui a nós, pudemos trazer aqui um bocadinho aos trilhos que temos aqui no Alentejo e dar-lhes algumas dicas e algumas técnicas para os ajudar, no fundo, a encarar este grande desafio que eles vão ter pela frente. Achamos que estas experiências são sempre importantes para tentarmos que a viagem corra de uma forma um pouco mais segura e sem dúvida que todo o conhecimento que podemos adquirir no treino off-road é importante. E às vezes perceber que pensamos que estamos bem, mas quando andamos com uma pessoa que realmente tem mais experiência e tem mais formação na área, percebemos que ainda somos uns noobs no off-road e falta ainda muito para melhorarmos ainda. Hoje aprendeu muitas coisas. Ele deu bases. E agora, especialista do off-road, o Pedro ensinou muitas coisas e eu estou contente. Já consigo acelerar na areia, já consigo segurar a moto, já consigo virar no curvas, consigo afinar a embreagem, parar a arrancar. Esta experiência vai ajudar na nossa viagem. Gostávamos de agradecer à Yama, e em especial aqui ao off-road camp da Yama, que nos ajudou bastante aqui nesta evolução de empurrar um bocadinho o caminho do off-road mais natural. E sem dúvida que foi uma experiência muito, muito interessante. E ajudou a afinar a suspensão de motas, porque a gente tem o lenço aplicado, só não está afinado. E o homem do off-road, Pedro, experimentou a mota e diz: não, tem que se afinar. A gente tirou as chaves e afinou com ela. E pronto, é grande ajuda. Pessoas que é que têm prática e têm experiência, consigo ajudá-lo na afinação, na nossa suspensão das nossas motas. Também é uma grande ajuda para a nossa viagem, para a nossa segurança. Obrigado, mais uma vez. Obrigado, Yama. Obrigado. Obrigado, Pedro! O Off-Road Camp, neste momento, após um ano de preparação, desenvolveu os cursos de Big Trail e estamos muito ansiosos por começar a trabalhar com os clientes. Há muitos clientes em Portugal já com as novas Yamas. Pronto, o Off-Road Camp está preparado não só para ajudar os clientes com a preparação da mota, quer seja ela para viagem ou mesmo para um uso exclusivo de off-road. Temos solução para isso e esperemos que nos visitem e venham aprender um pouco mais e conhecer a Yama, a Tenere 700, que não deixa de surpreender. Obrigado.